Entre praias douradas e arranha-céus reluzentes, Sydney brilha como símbolo de liberdade e perfeição. Mas por trás desse cenário deslumbrante, escondem-se histórias de solidão, desigualdade e escolhas difíceis. Aqui, a liberdade tem um preço que poucos imaginam. As mulheres de Sydney, fortes, independentes e muitas vezes sozinhas. A mulher australiana é uma das mais admiradas do mundo. Em Sydney, ela caminha confiante pelas ruas, pratica esportes, trabalha em grandes empresas e toma decisões sem pedir permissão a ninguém. Ela é símbolo de independência e empoderamento. O retrato da mulher moderna que conquistou seu espaço. Mas essa força vem com um preço. Muitas mulheres relatam sentir-se isoladas, presas a uma rotina exigente e a uma sociedade que valoriza a perfeição constante. A liberdade feminina em Sydney é real, mas também solitária. Elas são livres para serem o que quiserem, mas raramente têm tempo para simplesmente ser. Nas praias de Bondi ou nos cafés de Surrey Hills, é comum ver mulheres lendo sozinhas, ouvindo música com fones de ouvido, como se criassem um pequeno refúgio em meio ao barulho da cidade. A solidão tornou-se um companheiro invisível, um reflexo do individualismo que domina a vida urbana australiana. A cultura da liberdade. O melhor e o pior de Sydney. Sydney vive sob o lema "Cada um no seu espaço". Essa mentalidade cria uma cidade onde as pessoas respeitam profundamente a privacidade dos outros, mas, ao mesmo tempo, raramente se aproximam. É uma liberdade que liberta e isola. Os australianos são conhecidos por serem amigáveis, mas há uma barreira sutil, um limite invisível que poucos cruzam. As relações são leves, temporárias, quase líquidas. A espontaneidade convive com a distância emocional. Enquanto o sol brilha e o mar convida ao convívio, muitos se sentem desconectados. Não é falta de carinho, mas excesso de autonomia. A vida em Sydney é como o oceano que a rodeia, bela, profunda, mas às vezes fria. O preço do paraíso, viver em uma das cidades mais caras do mundo. Viver em Sydney é um sonho. Até chegar o momento de pagar as contas. O custo de vida é um dos mais altos do planeta. Aluguéis ultrapassam o salário médio, e o café da manhã com avocado toast virou símbolo de um luxo cotidiano. Muitos jovens adultos compartilham apartamentos minúsculos, gastando a maior parte da renda em moradia. Ter uma casa própria é um privilégio distante. Mesmo assim, o desejo de viver o sonho australiano mantém as pessoas presas a essa corrida constante. Sydney oferece qualidade de vida, mas cobra caro por isso, em dinheiro e em saúde mental. A pressão para manter o padrão de vida e a aparência de sucesso cria uma tensão silenciosa. Por trás do sorriso solar, a exaustão e ansiedade. A solidão como epidemia invisível. Pesquisas recentes mostram que Sydney é uma das cidades mais solitárias do mundo ocidental. Em um país com uma das maiores taxas de bem-estar global, a solidão é um problema crescente. A tecnologia, o ritmo acelerado e a cultura do faça por si mesmo afastam as pessoas umas das outras. Há uma geração inteira conectada digitalmente, mas desconectada emocionalmente. Nos parques, nos trens, nos bares, todos parecem ocupados, olhando para telas, não para rostos. E, paradoxalmente, essa é a cidade onde a liberdade é total. Liberdade para ir, vir, escolher, mas também para se perder no anonimato. Sydney é linda, viva, pulsante. Mas, às vezes, ser livre demais significa não ter ninguém ao seu lado. Imigração. Uma cidade de 1000 rostos e muitas barreiras.
Sydney é, talvez, uma das cidades mais multiculturais do planeta. Quase metade de sua população nasceu fora da Austrália. Ruas cheias de sotaques, aromas e tradições vindas de todos os continentes. Europeus, árabes, latino-americanos, africanos e asiáticos convivem lado a lado. Essa diversidade é o que dá alma à cidade. Restaurantes com comidas do mundo inteiro, festas culturais e celebrações religiosas que coexistem harmoniosamente. Mas por trás desse mosaico de cores, há fissuras invisíveis. Muitos imigrantes enfrentam preconceito e dificuldades de integração. O mercado de trabalho ainda privilegia quem nasceu aqui, e o sotaque estrangeiro pode se tornar um obstáculo. Alguns bairros tornam-se ilhas culturais, onde comunidades se fecham para proteger sua identidade. Sydney celebra a diversidade, mas ainda luta para transformá-la em verdadeira igualdade. A vida noturna, quando Sydney desperta. Quando o sol se põe sobre o porto, Sydney se transforma. As luzes dos bares e clubes começam a pulsar e a cidade revela uma outra face, vibrante, intensa e às vezes caótica. Nos bairros de King's Cross, Newtown e Darlinghurst, a noite é um espetáculo de sons, cheiros e corpos dançando ao ritmo da liberdade. É aqui que os jovens esquecem o estresse e vivem o momento. Mas a história da noite de Sydney também é marcada por contradições. Durante anos, as chamadas lockout laws proibiam a entrada em bares após certa hora, tentando conter a violência e o consumo excessivo de álcool. Quando as leis foram revogadas, a cidade renasceu. Mas com ela vieram os velhos problemas: brigas, drogas e crimes ocasionais. Sydney, à noite, é o espelho do que a cidade é de dia. Livre, mas imprevisível. Um paraíso para quem busca emoção, um desafio para quem busca paz. Estilo e imagem feminina, natural, autêntica e sem medo. As mulheres de Sydney redefinem o conceito de beleza. Aqui, o corpo perfeito é o corpo real, com sardas, curvas e marcas do sol australiano. A moda é simples, confortável e prática. Roupas leves, shorts, biquínis e tênis substituem saltos e maquiagem pesada. Nas ruas e nas praias, impera a filosofia Love Your Body, aceite-se como é. Essa mentalidade se reflete na cultura fitness e na paixão por atividades ao ar livre. Yoga na areia, corridas ao amanhecer, aulas de surf. A beleza não é uma obrigação. É uma consequência da liberdade. Ainda assim, existe uma pressão silenciosa. Manter-se sempre ativa, saudável, produtiva. Ser livre, em Sydney, exige esforço constante. O corpo também virou um símbolo de sucesso. A cultura do mar, o coração de Sydney. O mar é o centro da vida em Sydney. Ele dita o ritmo dos dias e molda a personalidade das pessoas. Bondi Beach, Coogee e Manly não são apenas praias, são templos da alma australiana. Ali, surfistas dividem o espaço com famílias, turistas e artistas de rua. O nascer do sol é celebrado como um ritual coletivo. O oceano une o que a cidade às vezes separa. O surf não é apenas um esporte, mas uma filosofia. Cair, levantar e tentar de novo. Talvez seja por isso que os australianos são vistos como resilientes. Aprendem a lidar com as ondas, dentro e fora d'água. As praias também são palco de festas, arte e até nudez. Sim, Sydney tem praias nudistas, onde o corpo é celebrado como parte da natureza. É a liberdade em sua forma mais pura. Sem vergonha, sem julgamento. Arte e festivais. A alma criativa de uma cidade livre. Sydney respira arte. Em cada esquina, há música, murais coloridos e performances que desafiam o comum. O bairro de Newtown,
É o epicentro da contracultura. Paredes cobertas de grafites, cafés alternativos e artistas que transformam o cotidiano em espetáculo. Um dos eventos mais esperados é o Vivid Sydney, o festival de luz e criatividade que transforma a cidade em um palco de cores. Durante semanas, a Opera House se ilumina com projeções que hipnotizam. O evento atrai milhões de pessoas e simboliza o espírito livre e inovador da cidade. Mas a arte aqui também é uma forma de protesto. Muitos artistas usam o espaço público para discutir temas como meio ambiente, igualdade de gênero e direitos dos povos indígenas. A liberdade de expressão é celebrada, mas também testada. Sydney é uma cidade que não apenas sonha, ela se expressa, questiona, desafia. Uma metrópole que vive intensamente cada cor, cada som, cada silêncio. Gastronomia e o ritual do café. O sabor da vida em Sydney. Em Sydney, comer e beber são quase atos espirituais. A cidade tem uma das cenas gastronômicas mais vibrantes do mundo, com influências da Europa, Ásia e América Latina. O brunch, uma mistura de café da manhã e almoço, é quase uma religião local. Pão de fermentação natural, ovos pochê e abacate com limão formam um clássico sagrado. Mas o verdadeiro orgulho de Sydney é o café. Os australianos transformaram o expresso em arte, e cada bairro tem sua cafeteria independente, com baristas que conhecem seus clientes pelo nome. Tomar café não é apenas sobre cafeína, é sobre conexão, pausa e pertencimento. Em uma cidade onde todos correm, o café é o momento em que o tempo desacelera. Ainda assim, até esse prazer simples reflete o custo da liberdade. Pagar caro por um café artesanal se tornou um símbolo de status, uma pequena vitória em meio à rotina competitiva. Arquitetura e símbolos urbanos, o rosto moderno da Austrália. Nenhuma imagem representa melhor Sydney do que a silhueta da Opera House diante da Harbour Bridge. São mais do que construções, são ícones de uma identidade. A Opera House, com suas conchas brancas abertas para o mar, é um hino à criatividade humana. Ela simboliza a audácia australiana de sonhar grande, de desafiar o impossível. Já a Harbour Bridge, imponente e sólida, representa a força, a estabilidade e a união, ligando dois lados da cidade, física e simbolicamente. Caminhar por Circular Quay é como percorrer uma galeria a céu aberto. O contraste entre o antigo e o novo é constante. Edifícios históricos em arenito convivem com torres de vidro que refletem o oceano. Sydney é uma cidade que olha para o futuro, mas não esquece o passado. Cada rua, cada pedra, carrega o eco das origens britânicas e o legado dos povos aborígenes que habitaram essa terra por milênios. Educação e o mundo dos estudantes internacionais. Sydney é o maior centro educacional da Austrália, lar de universidades renomadas como University of Sydney e UNSW. Milhares de jovens de todo o mundo chegam aqui com o mesmo sonho: estudar, trabalhar e construir uma vida melhor. Para muitos, é uma experiência libertadora, o primeiro contato com uma sociedade aberta e democrática. Mas a realidade pode ser dura, o custo de vida é elevado. O isolamento e a pressão acadêmica fazem com que muitos estudantes enfrentem solidão e ansiedade. Trabalhar em empregos temporários para pagar o aluguel tornou-se comum. E enquanto as instituições exibem diversidade em seus catálogos, o sistema ainda impõe barreiras sutis, principalmente para quem vem de países em desenvolvimento. Mesmo assim, os estudantes internacionais são a alma jovem de Sydney. Eles trazem energia, sonhos e a esperança de um futuro global mais conectado. Desigualdade, quando a liberdade não é para todos.
Por trás do brilho dos prédios e das praias, há um abismo social silencioso. Sydney está entre as cidades mais desiguais do mundo desenvolvido. Nos bairros luxuosos como Mosman ou Double Bay, o pôr do sol reflete em iates milionários e mansões de vidro. A poucos quilômetros dali, em áreas como Western Sydney, famílias inteiras lutam para pagar contas básicas. A promessa de liberdade econômica é desigual. Os ricos vivem a Sydney das capas de revista. Os pobres, uma versão invisível, com transportes precários, empregos instáveis e perspectivas limitadas. O mito da meritocracia é forte aqui. Acredita-se que basta se esforçar para vencer. Mas, na prática, o ponto de partida nem sempre é o mesmo. A cidade, que prega a igualdade de oportunidades, ainda não aprendeu a partilhar sua prosperidade. O sem-teto, o outro lado da vitrine. Em meio à elegância das vitrines e ao brilho das luzes da George Street, há figuras que passam despercebidas. Os moradores de rua. O número de pessoas sem moradia em Sydney cresce a cada ano, agravado pela pandemia e pela crise imobiliária. Muitos dormem sob marquises ou em parques próximos ao centro financeiro, cercados por arranha-céus que simbolizam o sucesso. A cena é paradoxal. Uma cidade rica, limpa e moderna, que convive com a miséria de forma silenciosa. Algumas ONGs oferecem abrigo e comida, mas o problema vai além. Trata-se de uma crise de empatia. A liberdade que Sydney tanto celebra parece não incluir quem está à margem. No país do bem-estar, a desigualdade ainda caminha de mãos dadas com a indiferença. O impacto do turismo de massa, quando a fama cobra seu preço. Sydney é um imã para viajantes. Todos os anos, milhões de turistas chegam para ver a Opera House, cruzar a Harbour Bridge e sentir o espírito australiano. Mas essa popularidade tem um preço. O turismo em massa pressiona o transporte, eleva o custo de vida e transforma bairros tradicionais em zonas comerciais. Locais históricos tornam-se vitrines para selfies. O que antes era autenticidade, agora é espetáculo. Os moradores reclamam da perda de identidade, enquanto o governo tenta equilibrar economia e preservação. A cidade, que um dia era sinônimo de tranquilidade à beira-mar, agora precisa aprender a lidar com o peso de sua própria beleza. Religião e espiritualidade, a fé em um mundo livre. Apesar de ser uma sociedade secular, Sydney abriga uma incrível diversidade espiritual. Igrejas anglicanas, templos budistas, mesquitas e centros de meditação coexistem lado a lado. Mas a fé aqui ganhou uma nova forma, individualista, introspectiva. Muitos habitantes não seguem uma religião específica, preferem chamar de espiritualidade pessoal, meditação, yoga, conexão com a natureza, práticas que refletem a busca por equilíbrio em meio ao caos urbano. Essa fé livre é o retrato de Sydney. Cada um acredita no que quiser, do seu jeito, sem imposição. Curiosidades e segredos de Sydney. O inesperado em cada esquina. Sydney é cheia de surpresas. Por exemplo, existem praias oficialmente nudistas, como Lady Bay e Cobbler's Beach, onde o corpo é visto como parte natural da paisagem. Em alguns bairros costeiros, há uma cultura chamada no shoes lifestyle. Pessoas que simplesmente não usam sapatos, nem mesmo em cafés ou mercados. É uma celebração do contato com a terra, uma rejeição silenciosa ao excesso de regras. E há também as leis curiosas. É ilegal carregar mais de 50 quilos de batata, e pescar tubarões é estritamente proibido. Essas excentricidades são parte do charme australiano, uma mistura de humor, liberdade e reverência.
Natureza, o pulmão que dá vida à metrópole. Apesar de toda a urbanização, Sydney continua incrivelmente verde. Parques como o Royal Botanic Garden e o Centennial Park são refúgios de paz no coração da cidade. Caminhar por suas trilhas é como escapar para outro mundo. Repleto de aves coloridas, eucaliptos e o som constante do vento vindo do mar. A relação entre o homem e a natureza é essencial na cultura australiana. Aqui, o contato com o meio ambiente é quase sagrado. Mesmo entre prédios e concreto, o horizonte sempre termina no azul do oceano. Sydney é livre, bela e contraditória, um reflexo do nosso próprio mundo. Em cada rua, uma história, em cada olhar, uma dúvida. Continue viajando comigo, porque a próxima parada esconde segredos ainda mais surpreendentes.